pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, estamos aqui para trazer mais um vídeo, né, meu bem? Bacana. De pescaria para vocês. É isso aí, de pescaria. E espero bacana que saia o peixe para mostrar vocês, pessoal. Arreda um pouquinho para lá, meu bem. Olha só, pessoal. Que coisa boa. Olha o tamanho da lagoa. Olha a lagoa, pessoal. Nós nunca pescamos aqui, pessoal. No entanto, chega para cá agora, meu bem. Coisa boa. No entanto, o rapaz que toma conta aqui viu os vídeos da gente. A esposa dele assistiu. A sogra dele ama ver o trabalho da gente. É isso aí. E falou com a gente sobre esse lugar. Nós até custamos achar aqui. Tem umas 2 horas que nós estamos andando, pessoal. É uma aventura, pessoal. Sem contar com o mato para a gente atravessar. Oh, Deus. Mas, dizendo ele que aqui tem peixe demais, pessoal. Mas só que ele falou o seguinte, que geralmente de madrugada, que às vezes eles vêm aqui e costumam pegar alguma coisa. É isso aí. Mas vamos ver. Fica ligadinho, acompanha até o final, pessoal. Não isso assiste aí, pessoal, só um pedacinho, não. Assista a gente, acompanha até o final, que eu acho que vai sair peixe bacana para mostrar pra vocês. É, coisa boa. Nem que seja filhotinho de traíra. É, trem manso. Então, pessoal. Isso aí, pessoal. Convido você que não é inscrito. Assiste até o fim, viu? A fazer o quê, meu bem? Quem não é inscrito? Se inscreva, né? Se inscreva no canal. Dá uma força pra gente. Dá uma joinha lá. Deixa o seu joinha. Pode assistir o vídeo todo. No finalzinho você dá o seu joinha. É isso aí. E o seu comentário pra dar aquela força pra gente. Isso sem aí mais delongas, vamos pra pesca, né? Vamos embora pra pesca. É isso aí, pessoal. Vamos embora pra pesca, ó. A lagoa nos chama. Ah, meu Deus. Acompanha vamos aí, hein? Vamos demorar não, pessoal. Cadê seu anzol? Tô doidinho. O anzol já pescar, tá ali. Doidinho. Acompanha aí, pessoal. Ah, coisa boa. Chegou chegando, pessoal. Aí? Chegou chegando. Cadê? Chegou chegando. O que, que você pegou? Chegou chegando. A traíra? Chegou chegando. É, trairão. Pequenininha, pessoal. Trairão bruta. É trairão bruta. Aí, pelo menos saiu, pessoal. Aí, pessoal, aí ó. Peguei uma traíra. A trairinha aí, ó. Peguei. É, show de boa, bola, né? Meu bem. Bonita, né? Bonita aí, ó. Pode você ver. E é daquela que tem a pinta no rabo, ó. Pode você ver. Chique, pessoal, ó. É, coisa boa. Bonita aí. Só que é pequenininha. Ainda bem que não machucou, né, meu bem? Puxou na fundeza ali. Puxa, puxa forte. Meu Deus, eu achei que era maior. Uma traíra desse tamanhozinho que puxa forte demais. É, isso aí. Aí, ó, ficou com a... Ah, ficou com a minhoca na boca. Minhoquinha na boca. Ei, comedeira de minhoca. Segura aí que eu vou te filmar você soltando ela. Comedeira de minhoca. Vou soltar ela. Vamos soltar ela ali, pessoal. Pessoal, quando eu fui virar o celular aqui pra filmar a minha esposa soltando, ela escapuliu da mão da minha esposa. Vai embora! Caiu dentro d'água, pessoal. É coisa boa! Mas tá bom, foi pra vida. Dentro d'água já, pessoal. É isso aí, foi pra vida. O negócio é soltar a bichinha de novo. É coisa boa! Acompanha aí. Põe essa isca lá, meu bem, ó. Fica mais fácil pro seu. Meu Deus, ri de mim. Coisa boa. Vem, traíra aí. Puxa, puxa. Chegou chegando. Agora, senhor, você pegou o maior, ué. Agora chegou o maior, pessoal. É, coisa aí, boa. Aí, ó. É, pessoal. Peguei. Traz pra mostrar o pessoal. Peguei, pessoal. Traíra. Aí, pessoal, ó. Aí, ó, que show linda. De bola, hein? Linda, hein? Bonita, meu bem. Bonita demais. Furou o olho dela, não furou? Ah, furou lá. Furou o olho. Dentro do olho. Ih, tem que levar, então. Aí, pessoal, ó. Furou o olho. Show de bola. Mostra, pessoal, o lado que furou. Aí, ó, furou o olho, pessoal, ó. Dentro do olho dela. Aqui, ó, pegou dentro do olho a pondonzol. Eu ia soltar também, mas é... Aqui, ó, a pondonzol aqui, ó. Ai, que nervoso. É, infelizmente, furou o olho. É. É, pessoal, ó, minha esposa já... É, coisa boa, é, já tá ganhando, né, pessoal, pessoal. Mas eu peguei, né? Lembrando que ela já tá ganhando. Ah. Vou pegar grande também, maior. Tira ela aqui, furou o olho, mas furou bom. Furou, não furou? Furou. Só foi na beiradinha. Não, furou mesmo. Ah, é, furou assim, mesmo. Fazer o quê, né? Aí, pessoal, ó. Coisa boa, peguei uma furou traíra. O olho, ó. Aí, mas bicho! Vai cair lá embaixo. Cá, bicho! Tem uma parambeira, porque é abaixo, pessoal. Vai cair lá embaixo. Vê se dá pra mostrar direitinho aqui. Aqui, pessoal, ó. É, furou o olho, ó. Furou o olho. Pessoal. O olho do outro lado, o jeito que é, ó. Tá vendo? Esse aqui tá normal. Aí, o outro ah, o outro aqui furou. Então, infelizmente, vamos ter que levar. É, cadê o...
A sacolinha. Aí tem sacola aí, meu bem. Onde está aqui? Não, é o negócio de porco. Ah, é. Tô dentro d'água, né? É. É, é, pessoal, peguei uma traíra. Pode pôr minhoca, peguei uma traíra. Parabéns, obrigado, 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 obrigado. Já tá mais. É, três balas, hein? Peguei uma traíra. Show de bola, pessoal. Peguei, peguei. Show de bola. Isso é bom demais, gente. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Ui, chegou chegando. Bonita. Chegou aí chegando. Sim, hein? É, coisa boa. Olha, chegou que chegando. Traíra bonita, chegou pessoal. Chegou chegando, pessoal. Aqui tá meio apertado aqui, pessoal. Me faz, meu aqui Deus. Tá meio apertado aqui. Chegou, quase que eu caí dentro d'água. Meu pai. Aí, chegou, pessoal. Chegou chegando, pessoal. E eu peguei pegando. Aí, pessoal. Olha. Que linda. Olha que traíra bonita, pessoal. Linda traíra. Aí você olha só, pessoal. Show de bola. Que luxo! É, muito bonito. É, Marcelo. E furou o olho também, ó. É, Marcelo. Eita! Você endoidou, furou os olhos das bichinhas? É, só furando. É, mas vai ter que levar, né? Tem jeito de pegar, né, meu bem? Ainda bem que nem retirou a isca também. Não tirou, não. É, pessoal. Furou. É. É, pessoal, peguei, peguei. Vai ter que virar frito, peguei, pessoal. Peguei, traíra, peguei. É, coisa mais uma esposa pegou. Peguei, hein? Pessoal, graças a Deus. Lembrando, estou perdendo. Tá nada, meu bem. Você vai ainda tirar algum ainda aí. Botando uma sacola aqui, pessoal, em volta do celular aqui, porque... Ih, começou a chover. Tá chovendo. E nós, tá pescando. Ai, meu Deus. Ô, meu bem. Tá quase aqui, meu bem. Puxa a vara pra trás. Ai, meu Deus. Furou. É, coisa boa. Aí você puxando a vara pra frente. É. Eu fatiguei, ué, doendo meu dedo e eu fatiguei, espetando mais ainda. Como você é uma coisa boa, hein? É, coisa boa, hein? Espetar o dedo. Espetar de novo. Coisa boa espetar o dedo, pessoal. Ai. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Chegou chegando. Chegou chegando. Chegou chegando. Ufa! Chegou chegando. Chegou chegando. Ajuda, parceiro. Ajuda. Vai cair dentro d'água. Ui, aqui. Vai cair. Vai cair. Meu Deus. Vou mostrar lá. Cheguei, meu pessoal. Deus! Eu peguei, pessoal! Oi, olha pessoal. O que com a minha esposa pegou! Vai cair, vai cair! Ai, caiu! Caiu não? Acorde, deixa cair não! Bitela, pessoal, que eu peguei de tilápia! Pegou, Marcelo? Deixa cair! Peguei! Na beiradinha da boca, pessoal! Olha aqui, pessoal! Olha o tamanho que eu peguei, mostra mais pra olha aqui, pessoal! Olha o tamanho, pessoal! Deixa eu lavar ela! Ah, vai sair! Não? Vai não? Ah, vai sair! Pessoal, eu peguei desse tamanho! Olha aqui! Olha o tamanho! Olha, pessoal! Peguei uma tilápia grande! Essa é luxo, pessoal! Que luxo, pessoal! Marcelo, eu peguei, Marcelo! Parabéns, meu bem! Dá um beijo! Essa sim, pessoal! Olha! Eu ganhei teu beijo, pessoal! Olha aí! Pessoal, eu ganhei teu beijo! Olha aí, Chilson Goiano, é, show de bola, hein? Ela, pessoal. Achei que era trainha desse tamanhozinho. Luxo demais da conta. Eu puxar ela, meu bem. Ai, que delícia. Olha pra você ver. Olha, pessoal. Olha pra você ver como que Deus trabalha. E eu tô falando, Deus, de vida, tuas mãos, Senhor. Essa vai pro frito, pessoal. Olha o tamanho, mais de quilo, Marcelo. Essa dá mais de quilo? Dá, ué, mais de quilo. Ainda bem que é macho. É macho, pessoal. Se fosse fêmea, show de bola, pessoal. Se fosse fêmea, nós ia soltar. Essa valeu o like de vocês aí. Vai soltar filhote. Vai soltar filhote. Mas macho, né, Marcelo? Parabéns, meu bem. Tem muito macho aí, né? Parabéns, meu bem. Peguei, vou tirar. Vamos tirar até uma foto dela aqui. Meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Eu tô doidinha, pessoal. Vamos tirar uma foto aqui. Tô doidinha. Oh, meu Deus. Peraí que nós vamos tirar uma foto aqui, pessoal. É isso aí, pessoal. É, pessoal. Eu tô boa até agora. Glória a Deus. Tudo é pra honra e glória a Deus. Você vê, chovendo, pessoal. Luxo, pessoal, luxo. Tem gente que fala assim, quando tá chovendo, pega peixe. Aí que a gente pega. Fala aí pra nós aí se vocês gostaram aí, ó. Eu não falei com você, meu bem. Pode tá chovendo que eu pego. Porque mais de... Aqui você não vai embora não, bichinha. Mais de quilo, pessoal. Mais de quilo. Grande. Luxo, meu bem, luxo. Pessoal, eu custei puxar ela fora. Não deu pra mostrar direito porque eu tava ali pelejando com ela. Confio no Senhor. Puxa. Peguei. Peguei. Uia, traíra bonita. Peguei. Garrou. Traíra bonita, meu bem. Garrou. Deixa eu tirar pra você. Senhor, eu confio. Ui, pessoal. Eu confio no Senhor, meu Deus. Eu confio. Peraí, deixa eu garrou, pessoal. Olha a gaiada. É, coisa boa. Essa garrou. Peguei mais uma, pessoal.
Meu Deus do céu, pé de coisa estava aqui atrapalhando e eu não vi também, né? Ih, Marcelo, garrou! Calma lá. Hã? Calma lá que eu tô tentando. Ah, garrou. Vou soltar lá. Peguei uma traíra, pessoal. É coisa boa. Aí. Peguei, pessoal. Peguei. Eu peguei, pessoal. Aí, leva lá, mostra, pessoal. Eu peguei, pessoal. A traíra. É coisa boa. Parece que eu fui pra dentro d'água. Eu achei que era mais tilápia, pessoal, mas... Aí, pessoal, ó. Mas aqui, ó. Olha aí, pessoal. A traíra, pessoal. E furou o olho. Eu até agora... Furou de novo. Aí. Ah, furou também. Furou o olho. Aí, pessoal, ó. Furou. Aí, tá dentro do olho dela. Olha. Estufou o anzol dentro do olho, ó. Peguei, pessoal. Peguei. Não é grande, pessoal, mas dá um frito e tanto, hein? Peguei mais peixe. Show de bola, hein? É coisa boa. E eu... É coisa até boa. Até agora, pessoal, eu nada. Ah, a minha esposa tá fazendo a festa, hein? Você vai pegar também, meu bem. Show de bola. Não, mas você pegando tá bom, hein? Oh, meu Deus. Já dá pra mostrar o pessoal, hein? É coisa boa, hein? Show de bola, pessoal, hein? Pessoal, peguei. Aí, vai lá. Peguei uma traíra. Tem uma brincando no meu anzol e tem 2 horas e não pega. Coisa boa, hein? Isso aí, pessoal. Ofereço esses peixes que eu tô pegando, pessoal. Ofereço para todos vocês que estão nos acompanhando, viu? Para todos, todos. Eu ofereço esses peixes para vocês, tá bom? É coisa boa, hein? É, pessoal. Pegou, Marcelo? Peguei. É, pessoal, Marcelo pegou. Aí, eu agarrando o mato. Fui ali em cima ali, pessoal, ó. Só que lá tá muito ruim para chegar na lagoa. Peguei 2, ó. Garrou! Peguei 2, ó. Pequenininha, mas... Pequena, pessoal, ó. Infelizmente, machucou. Vou ter que levar, né, meu bem? É. Machucou, ué. Olha lá, espetou no olho, daqui arrancou a guelra dela. Ah, pois é. Mas tá bom. Tem que levar. Dá um frito. É, meu bem, a sapaiada começou a gritar, é. Os passarinhos começaram a caçar lugar para dormir. É isso aí. Já é 5 horas da tarde. Vambora? É, vambora, né, Marcelo? Então vamos, né? Vamos, que agora só tá dando cutucãozinho e nada. Então vamos embora. Mas também leva o peixe para nós mostrar, é, pessoal. É, pessoal. Deixa a vara aqui. É, deixa pessoal. A vara aqui e leva lá. É, aí, pessoal, ó. Já valeu a pena. Ó. Graças a Deus. Ó. Deixa eu encostar aqui, meu bem. Quase que eu caí dentro d'água. Dá pra ver, não? Dá? Dá, ué. É, pessoal. Aí, pessoal, olha o tamanho da tilápia, pessoal. Ó. Ó. Umas traíras boas. Aí, ó. Tilapão. É isso aí, ó. De tirar de novo, né, Marcelo? Não, tá bom. Vou mostrar eles de novo. Tá aí, pessoal, ó. É isso aí, pessoal, ó. Tá aí os peixes aí, ó. A tilapona que a minha esposa pegou aí, ó. É isso aí, meu bem. Peguei. Umas traíreinhas. É isso aí, eu peguei 2 traíras. Peguei traíra e peguei tilápia. A minha esposa pegou a tilápia bruta, pegou umas traíras bacanas. É coisa boa, hein? E nós só estamos levando, pessoal, porque machucou o olho. É. Machucou o olho, teve um que machucou a guelra dela, saiu bastante sangue. Então nós estamos levando, é por isso. E a tilápia está levando porque é macho. É, a tilápia, né? A tilápia, além dela ser macho, também já vale a pena, né? É. Tamanho da bruta, deve dar uns 2 quilos. Se fosse fêmea, eu ia soltar. É, isso aí. Mas é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. É isso aí. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. No canal. Deixa o seu like. Deixa o seu comentário. É isso aí. Compartilha aí. Dá uma força pra gente. É. Pra gente chegar no K aí. Bater aí os 1000 inscritos, se Deus quiser. Ajuda a gente, pessoal. É, beleza, pessoal? Dá uma força aí também nas horas. Rodando aí a playlist da gente aí. Pra dar uma força nas horas pra gente aí. Coisa boa. Então, pessoal. Fique todo mundo com Deus. Isso aí. Um abraço bem apertado para todos vocês. Que Deus abençoe grandemente vocês, a vida de vocês. Pessoal. Todos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Pessoal. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal. Fica com Deus. Um abraço para vocês todos. Um abraço. Aí eu caindo. Um abração.